sauce can be the worst thing, you know? Looks like you found a place for your new book. I've barely taken my eyes off it since you brought it back. It hints at so many possibilities. New runes, lost relics, forgotten inventions. It's amazing. Just don't blow your lab up. No promises. What's next for you? Study. I spent so much time looking for the Elysian manuscript and not a moment on what to do after finding it. That's a good kind of problem. Very much, but I'll still need your help on 1,000 things outside the wall. Of course. Excellent. Now, if you'll excuse me, I'm reading about how my forebears use hidden resonance layers to embed information. I'll let you get back to it then. Thank you. And Freelancer? Thank you. Ok. É. Próxima missão. Não, não tem próxima missão. Só apareceu. Aqui. Pedido de ajuda. Quem é a Faye? Faltou uma musiquinha aqui também no background, hein? Quando a gente tá no Forte Tarsis. Tô indo pro caminho certo? Por aqui. Mas por que eles construíram a Fortress of Dawn e não viver lá? Não, não é feio, não é aquele cara. Ah, it's you. Good. There's trouble. Got a distress call from a freelancer, okay? In bad shape. What happened? Don't know. A Strider is stuck out there. Got passengers. Like I said, bad. If a freelancer calls for help, we answer. Got it. Go. Find what you can. Transbordes. Okay. Sim, eu vou mudar a resolução. Ver se melhora aqui. É, e aqui no PS também vou ter que mudar. Só 2 minutinhos, não demora nada. Ver se eu acabo com esse lag chato. Pronto. Eu acho que tá melhor. Responda ao pedido de ajuda. Iniciar a expedição, né? Ó, bigodudo. Forja, nós já atualizamos. Aí bugou de novo. 2 javelins. Estranho. Relatar esse problema para BioWare. Não é nada tão grave assim, né? Vamos lá. Responda a um sinal de ajuda de freelancer vindo de um transbordo abatido. Transbordo. Transbordo deve ser aquela máquina gigante que transporta pessoas, aparentemente. E mais uma página de loading pra gente aqui. Usar fogo contra inimigos para causar dano adicionais ao longo do tempo, no caso eles se queimam, né? E aproveitar para realizar um combo. Eu acho que nem todas as habilidades de fogo dá para fazer um combo, né? Ou eles queimam com qualquer habilidade de fogo, não sei. Talvez seja. Vou ver qual é essa. Vou lançar a primeira bola de fogo, depois vou tentar congelar para ver o que rola, se rola um combo.
É, tá bem melhor, sem lag. Alright, what do we know? Not much. A freelancer escorting a strike called for help. Lost communication after that. What is the trouble? Coitado do meu processador. I don't like all these. Tava sofrendo. Yeah, bad time to break down. Tough to find him. There's the strider. Wyverns are circling. Never a good sign. Aqui o... a máquina. Eita! Responda pedido de ajuda, verifique o transporte. Eu acho que eu tô indo pro lugar errado. Dix. Quer queimar o cara? My heavy repair tools are scattered around here. Help a guy out? I'll see what I can find. Fala, Kemper 37, tamo junto. Obrigado pela presença aí de vocês, galera. Por onde tá indicando a bússola? Por aqui. Estranho. Parece estar distante agora. Aqui. É isso aqui? Aqui. Não rolou combo não. Usei o fogo primeiro. Não queimou com fogo. Acho que não são todas as habilidades de fogo que queima, tá vendo? Mas deixa queimando. Queima queima, né? Mas não deixa queimando. Devolva as ferramentas do Dix. Eita, quase foi de cabeça na pedra. Vamos pra cá agora. Como assim? Eita! Espera, aqueceu. Calma, calma. Aí agora não. Deixa eu me afastar um pouco. Esse cara é perigoso. Que explosão, mano.
damage is not right. Scar weapons would not do this. So. Lots of damage at the ambush site. Yeah? Any luck on finding the Strider part? Not yet. Fica mudando, mano. That is curious. Achou. What? Lots of cargo has been left here. Scars take most everything. That is curious. Peguei os itens aí. They found the part. Not the small thing. It must be carried back the hard way. Toma. These bird carcasses are attracting attention. Our people found the part, Diggs. I'm in trouble here. Subi um pouco. I told you those damn birds would attract trouble. Voltar lá nele. Esses bichos são difíceis de congelar, mano. Estão sempre em movimento. Ah, tem que ser duas magias. Mesmo assim não congela. Eles são do gelo, do pino do gelo. Aí não rola o combo de gelo. Intercepto, eu tenho que mandar o veneno dele, que aí eu não faço combo. Porque ele só é do pino, não é do gelo não. Exagerei, né? Não precisava. Só pra usar mesmo, já que a gente tem sempre especial. Eita! Tá com pedra na minha cabeça. Foi outro também. Nossa, que pedregulho na cabeça, na venta. Não, né? He tries to scare you, but the freelancer does not back away so easily. This freelancer certainly doesn't. Que maneiro esse fuzil aqui de precisão. Ó, brabo, hein? Outra cara. Cara, acho que é crítico. Aí, ó, 200 e pouco. Pô, o bagulho é acertar, né? Toma no coco. Vem de novo. Toma no coco. De novo. Ai, eu também. É. Um pouquinho forte, bichinho. Bichinho. Várias pedradas no coco. Repairs done? Yeah, should be good. Gotta get moving before anything else shows up.
Okay. Good luck. Looks like Freelancer Jackson is passing his way. When they get to Fort Tarsus, we'll have to sit down and hear more of what happened. Agreed. All right, my friend. Good work. Boa. Concluir missões é o jeito mais eficiente de aumentar as recompensas semanais do sistema de aliança para desbloquear opções de personalização. Galera, eu vou fazer o seguinte, estou ficando um pouco cansado, vou finalizar por aqui. Muito obrigado pela presença de vocês. Amanhã tem continuação, mais ou menos no mesmo horário. Eu vou programar aqui a próxima live, no caso para amanhã. Vou deixar já programado esse para deixar já o seu gostei e ativar a notificação dele para a próxima live. Eu agradeço, se você não vai se inscrevendo aí, valeu pela presença de novo. E essa parada, até a próxima, tamo junto. Deixa eu ver aqui quais foi, mostrar pra vocês quais foram os itens que eu também quero saber. Pegamos ali com a lua, né? Desbloqueamos aqui alguma coisa. Ah, um novo Javelin. No caso seria o patrulheiro. Que eu irei desbloquear. Não vai ser o Colosso, porque eu realmente não curti muito o Colosso, muito lento. Tem bastante coisas boas aqui, ó. Biguarda. 16. Ó, oh, 20, mano. Deixa uma vívida. Muito bons itens aqui, hein? Tá bom também. Vamos ver qual vai ser o novo próximo build aí do Interceptor, não, do Storm. Essa parada. Vamos para Fort Tarsus. É o ar, né? Valeu, até a próxima.